Água já veio, muito. Eu sei.
Você veio dentro do carro, mãe? Ih, não tirei não. Agora eu lembrei que vai molhar tudo dentro do carro. Molhar se tá em pé. Mas ele fica pingando, rapaz. Tem a cerveja aqui, você tira aqui a cerveja, depois bota lá, viu? Vai ficar choca, viu, mano? Quer ver, não? Ei, pega essa bagunça da... Ei, o meu celular, se você derrubar esse celular meu, eu dou um bocado de cacetada. Bora, cata seus cadernos daí no chão, vai. No Senado, 7 mulheres foram eleitas este ano, o mesmo número de 2010, quando também foram escolhidos 2 senadores. Sacode o sofá e vai a casa que eu vou lavar o sobrado. Pode botar esse tira esse o número telão de policiais e militares em cargos no Legislativo também aumentou. O número de policiais, militares reformados, bombeiros e membros da aeronáutica é 4 vezes maior na comparação com 2014. E para terminar, um relatório da ONU exige que os países tomem mudanças sem precedentes para limitar o aumento da temperatura média do planeta. Para isso, são necessárias mudanças em todas as partes da sociedade, desde o consumo de energia até queima de combustíveis e planejamento urbano. Até já. Onde você quer estar daqui a 4 anos? E mais importante, como você quer ser quando chegar lá? Para quem corre atrás,